A promessa é de descontos e condições especiais, seja para pagamento à vista ou parcelado. Quem tem dívidas com a Caixa Econômica Federal em Anápolis pode ter a chance de quitar os débitos nessa ação especial. É o caminhão da adimplência, que segue até a sexta-feira na Praça Dom Emanuel, das 9 da manhã às 5 da tarde. Historicamente, a Caixa já tem a tradição de, nos créditos em atraso, oferecer descontos para o pagamento à vista. E nessa condição agora do caminhão da adimplência, nós teremos, além dos descontos, a possibilidade de parcelamento de em até 96 vezes para que o consumidor, para que o cliente Caixa coloque o seu nome em dia, né? Coloque, volte à cidadania, a ter o nome limpo e poder voltar ao consumo das famílias. Já quem tem débitos menores de até R$ 5.000 pode negociar nas lotéricas e nem precisa vir aqui. O caminhão da adimplência da Caixa Econômica Federal faz parte do feirão da renegociação do PROCON Anápolis, que acontece na cidade desde o dia 13 de março. Em torno de R$ 1 milhão em acordos homologados já foram feitos. Esta é a última semana do feirão e a expectativa é quebrar recordes. Os números têm sido muito positivos. A sede do PROCON tem sido bem demandada, bem buscada pelo consumidor. O volume de atendimento ele já supera as nossas expectativas e nós estaremos aí nos próximos dias fazendo a divulgação desse resultado, dos 30 dias de renegociação de débito, e acreditamos aí que nós vamos estar tendo um balanço ainda melhor do que o último feirão, onde nós renegociamos mais de R$ 7 milhões. O Wanderson já participou de uma edição anterior do feirão. Deu certo e por isso voltou. Uau, espero um bom resultado, igual da outra vez que eu tive. Além do veículo da Caixa, tem o da Equatorial, que foi o escolhido pelo Wanderson e a esposa, e um do PROCON, que reúne ao todo 25 empresas dispostas à renegociação com os clientes. O consumidor anapolino ele tem encontrado aqui uma surpresa grata de ter uma redução no juro, na multa, na correção e um parcelamento que permite que a tratativa que seja feita, ela seja englobada dentro do seu orçamento mensal. Então a divisão por um número grande de parcelas permite que essa dívida que parecia ser impagável, ela seja renegociada e seja quitada. Que vai permitir a esse consumidor restaurar o seu CPF e a sua dignidade aí, podendo voltar a consumir na praça da cidade de Anápolis e em todo o Brasil.